Imagina, o cara fechar praticamente foi a atração da cidade aqui no Natal. Nossa! É, dá impressão. Olha! Por anos. Hã? Por anos, os meninos eram pequenininhos quando a gente veio aqui. É? Nossa! Nem sei que outros filmes que eu já fiz e como é que eu vou fazer pra tirar do meu. Tem que pegar aquela.